uma questão também que eu vejo, assim, que eu chamo de garotinho startup. Que é geralmente o cara que tá de camiseta preta. E aí, você não acha que isso acaba virando um uniforme, uma copia falta de personalidade? É? Eu, na minha opinião, eu acho sim, né? Só que são pessoas que, de repente, que eles já associaram, né, de alguma maneira, assim, ah, startup, calça e camiseta preta e tal, não vou sair do... Né, estou ali nesse tradicional, né? Então, de repente, é uma forma da pessoa ser aceita, né? Pertencer a um grupo, né? Também existe isso. A partir do momento que a gente se veste, né? Até existem estudos que, por exemplo, quando você é adolescente, por isso que a gente vê adolescente tudo vestido igual, né? Uhum. As meninas, os meninos. Por quê? Porque é uma fase que você quer pertencer a um grupo, né? Quando a gente passa a ser adulto, as mulheres, vai, elas querem se vestir de maneira diferente, porque você não quer chegar no mesmo lugar e estar vestida igual a outra, né? Então, talvez seja essa questão da pessoa querer pertencer a esse grupo. Então, aí fica o famoso copia e cola, que aí, uhum, vamos nesse que dá certo. E por que você acha que mulher, ela se importa mais com esse tipo de situação do que homem? Porque o homem, sei lá, se ele chega numa festa e tem alguém com a roupa igual a dele, tá geralmente de boa. É, vai dar uma risada, vai fazer uma piada, sei lá. E a mulher fica incomodada. É. É verdade, mulheres não gostam de, né, depois que elas são adultas, aí, tirando as adolescentes, elas não gostam mesmo de estar vestida igual. É, porque, infelizmente, existe uma coisa intrínseca nas mulheres de competição, eu não gosto disso, né, então eu não promovo esse tipo de coisa, mas assim, normalmente a gente gosta de demonstrar ali o que você tem de mais bonito, o que você tem de mais gentil, e a gente se comunica muito através da roupa, então realmente, quando você chega num lugar e você tá vestida igual a outra, você fala, poxa, toda hora vão estar olhando pra gente da mesma forma, tá associando a minha imagem com ela. E se for uma pessoa que você nem gosta e você tá vestida exatamente como ela, né? E essas coisas acontecem, tá? E mulher, a mulher se importa muito com a aparência, porque assim, quando a gente fala de imagem pessoal, engloba ali autoestima, autocuidado, tem muitas coisas que entram em muitas esferas na vida da mulher, na imagem da mulher, que impacta mais, muito mais do que o homem, até uma questão de hormônios e tal. Então, por isso que a mulher, ela precisa se sentir bem, estar bem vestida ali, gostar do que ela olha no espelho. A gente sabe que hoje tem um monte de homem que se importa com a aparência e tal, mas ainda assim, eu acho que é uma coisa que incomoda muito mais as mulheres do que os homens, né? Como você falou, o homem, ele é básico. Eu fui num casamento alguns meses atrás e tava... Eu acho que tinha uns 10 homens vestidos exatamente igual. Eles estavam de camisa branca e calça jeans e tênis. Inclusive, meu esposo estava vestido dessa forma. E eles de boa, como você falou, tava todo mundo... A mulherada, nesse dia, não tinha nenhuma mulher vestida igual. Mas assim, gente, 10 homens numa festa, todos vestidos igual. Entende? Então, você vê que o homem, ele é meio que programado, parece, para pensar dessa forma, né? Uhum. Verdade. Cara, eu uso camiseta cinza, um dos principais motivos. Se eu pudesse, usaria só o preto ou o azul marinho. Branco eu não gosto muito. Não se sente. E eu uso cinza porque eu tenho uma gata branca e uma gata rajada. E aí na camiseta preta fica muito pelo de gato. É isso, né, que eu ia falar. É, e aqui então, você tá de preto. Então esse é o principal motivo de eu usar cinza. Então tem muita gente que fala, ah, você gosta de cinza. Por que você gosta de cinza? Então, mas você é um cara mais tímido, fala baixo, né? Então, de repente, assim, você não gosta de cores que chamam atenção, que as pessoas vão olhar pra você. Porque se você chegar com uma cor mais alegre, mais vibrante, todo mundo vai olhar, uhum, né? E quando a gente fala do preto, do cinza, né? São cores mais neutras, mais escuras, mais profundas. Lembra que eu falei pra você? Não chega perto ou chega perto. Estou mais acessível ou eu estou distante, eu não quero conversa com ninguém, né? O preto, ele é muito disso. Não tô afim de conversa. Ah, é? É. Tem outra questão também. Corte de cabelo. Eu vou no cara que corta o cabelo e falo assim, cara, corta o mais baixo possível pra eu demorar pra voltar. Então, tipo, eu olho muito pouco no espelho. Né? Geralmente eu percebo que o meu cabelo tá muito grande. Quando eu desligo o computador pra ir embora, eu olho o reflexo no computador e falo, nossa, preciso cortar o cabelo. Por que que homem é tão relaxado? Hein? Olha, então, não deveria, ou né? Ou só eu sou relaxado? Não deveria, porque assim, como eu falei, a aparência, ela importa pra todo mundo. A imagem pessoal, ela diz muito sobre a pessoa, né? Ela revela, às vezes, coisas que vocês não sabem, né? Então, assim, às vezes, pra quem entende sobre linguagem corporal, imagem, cores e tudo, já revela alguma coisa, né? E aí, isso pode estar ligado a outras coisas, algumas coisas no subconsciente, alguns traumas ou algumas crenças, né? Depende de como você foi criado,
criado, se você foi criado achando que é uma pessoa que tem que se importar, tem que perder lá 10, 15, 20 minutos se arrumando, arrumando o cabelo ou não. Não, eu fui criado de uma forma que homem é isso, penteou o cabelo tal, não tem que ficar ligando para a imagem pessoal. Depende. Como eu falei para você, hoje quando a gente vê, tem muitos homens que gastam mais tempo, né, com aparência, inclusive fazendo tratamentos estéticos no rosto, no cabelo, entendeu? Uhum. Então tem uma coisa comportamental aí.